Ok, então vamos lá, 800A. É, a gente vai falar do sistema respiratório, circulatório, deixa eu ver aqui no roteiro, e o linfático, isso aí. Então, olha só, o sistema respiratório, assim, ele é bem simples, né? Ele é responsável pela troca gasosa e produção de energia. Na realidade, respirar é produzir energia, né? Através da queima da glicose por partículas do oxigênio. Então, a respiração, ela terá, duas etapas, tá? A gente aprende de pequenininho a respirar, senão a gente morre. Por quê? Porque a respiração traz oxigênio, libera gás carbônico. Respirar é muito mais do que isso. Respirar é produzir energia. Isso é respirar. E para que essa respiração aconteça, essa produção de energia aconteça, são necessárias duas etapas. A mecânica, que nada mais é do que apenas movimento, troca gasosa. O oxigênio entra, chega até os alvéolos e por difusão, ou seja, um fenômeno onde substâncias que estão em maior quantidade passam para onde tem menor quantidade. Por difusão, ele passa para o sangue, porque o sangue que chega no alvéolo tem muito gás carbônico e pouco oxigênio. Então, o sangue vai receber esse oxigênio, vai passar para ele. E o gás carbônico, que está ali em muita quantidade, ele simplesmente sai, né? Ele sai do sangue para o alvéolo. Essa é a parte mecânica. Olha só, a minha luz está piscando. Se por um acaso faltar luz, eu devo sumir, porque eu perco a internet por uns minutinhos, porque aí eu entro no meu celular. Eu vou tentar rotear, tá? A minha internet, porque eu quando fico sem luz, eu espero que não aconteça, mas quando eu fico sem luz, a minha net some, a minha Vivo some, tá? Então, se acontecer de eu sumir, eu não sei se vocês repararam na gravação aí no vídeo, mas a minha luz já piscou duas vezes, eu espero não ficar sem luz. Então, o que que acontece? Ah, voltando aqui então, a respiração, né, tem a fase mecânica, que só é uma troca gasosa. Entra oxigênio, sai gás carbônico, né? Todo um movimento que trabalha com a pressão atmosférica, abre a caixa torácica, entra ar, sai ar e tal. Mas tem a parte química ou celular, que isso realmente é a verdadeira respiração, é a produção de energia. E aí entra junto sistema digestório e circulatório. Nosso corpo é todo um conjunto. Por quê? O sistema digestório tira a glicose, que é a nossa principal fonte de energia, do alimento e joga no sangue. E o sistema cardiovascular ou circulatório transporta esse. Alice chegou. Olá, Alice. Transporta essa glicose, né, através do sangue, para carregar para as células, tá? Então, essa glicose que entra na célula, especificamente dentro da mitocôndria, na crista mitocondrial, bom dia, Alice. Ela vai ser desmontada através do oxigênio. O oxigênio é a estrutura química que faz esse desmonte e transforma ela numa outra substância chamada adenosina trifosfato, ou seja, o ATP, que é realmente a energia. É isso que faz a célula funcionar. Meu corpo é feito de células. Se eu vou ter células funcionando, eu funciono, tá? Então, isso é respirar. Respirar é produção celular de energia, tá? Através da queima da glicose pelo oxigênio. O oxigênio quebra. Quando a gente diz queima, significa quebrar essa molécula. Isso gera um lixo. Que lixo? Gás carbônico e vapor d'água, que é liberado, tá? Mas para acontecer a queima, a respiração química, eu preciso que haja a entrada do oxigênio e a saída desse lixo. E aí tem uma parte mecânica, né, que ajuda aí fazendo, provendo a gente, né, desse material, dessa matéria-prima e tirando esse lixo. Respiração, tá claro para vocês? Ficou claro, gente? Tem alguma dúvida de respiração? Posso seguir? Posso? Não? Tá ok. Ju aqui. Oi, Ju. Ah, olha só lembrando para vocês devem estar recebendo por hoje ou amanhã o calendário de teste. Se não houver nenhuma mudança, eu tô me adiantando, tá?
Então, se não houver mudança, o nosso teste vai ser no dia 26 do 8, tá? E vamos falar sobre hormônios, sistema endócrino. Foi até bom a Lara ter tirado essa dúvida, né, Larinha? Porque é matéria do teste. E sistema nervoso, tá? Só para dar esse parêntese aí para vocês. Então, a gente vai agora para sistema circulatório, tá? O sistema circulatório, ele é responsável por fazer com que o sangue circule no nosso corpo. Não, sem problema, Ju. Faltou luz para você, Juliana Rosário? Porque aqui em casa a luz está piscando. Eu até falei para eles que, de repente, a minha internet, se falta luz, eu fico sem internet, porque eu sou da Vivo e da NET. Eu fico sem nada se falta luz. Está piscando, né? Você mora perto de mim, mas você mora na freguesia, não é? Ali perto do Mendes? Eu moro aqui também. Pois é, a nossa virou, mexeu, acontece. Nossa luz está piscando e a internet cai. Eu já falei com eles que isso pode acontecer. Se Deus quiser, não acontecerá. Então, o sistema circulatório recebe esse nome porque ele faz com que as substâncias circulem, porque elas estão dissolvidas no sangue, circulam através de vasos, é um sistema circulatório fechado, e a bomba, quem bombeia, quem faz isso acontecer, é o coração. Também é chamado de cardiovascular, é a mesma coisa, só é outro nome. Por que cardiovascular? Porque cardio vem de cardíaco, de coração, vascular, de vasos. Então, é somente um outro nome para a mesma coisa, tá? Como que acontece isso? O sangue, ele é bombeado pelo coração. Mas nós temos dois vasos que vão se afinando, tá? Mas esses dois vasos, eles transportam diferentes tipos de sangue. Porque nos mamíferos, o sangue arterial, que é rico em oxigênio, não se mistura com sangue venoso, que é rico em gás carbônico. Prestem atenção, existe um erro muito grande que eu vejo, que vem desde que vocês são pequenininhos, né? Assim como respiração dão informações erradas, também na circulação. Sangue venoso, ele circula em artérias e veias. Sangue arterial também. Vai depender se esse vaso está chegando ou partindo do coração. Quando eu era pequena, e eu vi esse erro até pouco tempo, né, acontecendo, veias transportam sangue venoso, artéria e sangue arterial. Gente, isso só é válido na grande circulação. Na pequena circulação, isso inverte. Então, esse tipo de definição é errado, tá? Os vasos transportam sempre os dois tipos de sangue. Só depende se é grande circulação ou pequena circulação. Como que a gente pode definir essas estruturas do nosso sistema cardiovascular? O coração é uma bomba composta de quatro cavidades. As superiores são os átrios, as inferiores são os ventrículos. O sangue sempre chega nos átrios, descem para o ventrículo e partem para o nosso corpo, tá? Seja para o pulmão ou para o corpo, grande circulação ou pequena circulação. Sempre chega em cima, nos átrios, tanto vindo do pulmão, na pequena circulação, quanto vindo do corpo, na grande circulação, tá? Essas cavidades são separadas por válvulas ou valvas. E isso está no nosso corpo todo. Qual é a função dessa estrutura? Impedir que o sangue volte, o refluxo sanguíneo. Então, o sangue passa, essa estrutura fecha, tá? O coração, ele é nutrido por uma rede própria de sangue, né? Que é, por exemplo, que nós, são as safenas, as coronas, né? Que às vezes a pessoa tem um entupimento e precisa fazer a desobstrução, tá? E ele é formado por três membranas, ele tem, formando internamente essas cavidades, o endométrio, né? Ou o endocárdio. Nós temos a cavidade do meio, o metro é útero. A cavidade do meio, o músculo principal dele, né? É o miocárdio, mio, de meio. E o que forra ele é o pericárdio, tá? Então, ele é forrado por essas cavidades.
E aí, a gente tem que entender que do meu lado, para vocês na gravação pode aparecer espelhado, mas do meu lado direito, tá? A mão que eu escrevo, não sou canhota, só circula sangue venoso. Associem venoso com a palavra venenoso, gás carbônico, fica mais fácil diferenciar. Do meu lado esquerdo, sangue arterial, sangue com gás oxigênio. Por conta desse nome, é que houve o erro de dizer que sangue venoso vai ser em veias, sangue arterial em artéria, tá? Eles transportam os dois tipos. As veias são vasos que chegam ao coração. Então, quando vem do corpo para o coração, está trazendo sangue venoso, é a veia cava. Quando chega do pulmão no coração, é sangue arterial, são as veias pulmonares. Veias sempre chegam no coração, tá? Tanto vindo do pulmão, da pequena circulação com oxigênio, quanto vindo do corpo com gás carbônico, da grande circulação. E elas vão se ramificando em ramos menores, que são vênulas e capilares venosos. Capilares são fiozinhos, ó, mais finos do que o nosso cabelo. As artérias, elas saem do coração. Ela vai sair transportando para o corpo a artéria aorta, sangue com oxigênio, e para o pulmão, sangue com gás carbônico, tá? Que é o sangue venoso. Então, observem que elas transportam sempre os dois tipos de sangue. Vou resumir para vocês a grande e a pequena circulação. Então, eu vou começar com o sangue vindo do corpo cheio de gás carbônico. O sangue chega. Gás carbônico no meu lado direito, na cavidade superior. Então, ele chega do corpo no meu átrio direito, pela veia cava, cheio de gás carbônico. Ele precisa ir para o pulmão. Então, ele passa para a cavidade de baixo, que vai ser o ventrículo direito, e aí ele vai para o pulmão. Como ele vai sair do coração, ele sai por uma artéria. Estou indo para o pulmão, artéria pulmonar. Cheguei no pulmão, pequena circulação, hematose, o sangue fica rico em gás oxigênio. Este mesmo sangue, antes de ir para o corpo, não vai direto, ele passa pelo coração. Por isso que a gente diz que o coração recebe o mesmo sangue sempre duas vezes. Chegando no coração, sempre na cavidade de cima, já é um sangue com oxigênio. Então, ele chega no meu átrio esquerdo, passa para o ventrículo esquerdo e aí sim ele vai para o corpo. Como sai do meu corpo e ele está com oxigênio, é a artéria aorta. Então, olha só, cheguei no coração pela veia cava, no meu átrio direito, desci para o ventrículo direito, vou para o pulmão pela artéria pulmonar, pulmão hematose, volto para o coração, estou chegando no coração por uma veia. Veia pulmonar na cavidade superior, meu átrio esquerdo, sangue com oxigênio, desce para o ventrículo esquerdo, vai para o corpo pela artéria aorta. E isso vai acontecendo constantemente. Esses vasos vão afinando, as artérias vão virando arteríolas, até capilares arteriais, que só tem uma camada de células para poder se enovelar nos órgãos, nos tecidos, e fazer por difusão, que eu já falei antes o que é, a passagem das substâncias. Então, elas vão passando sempre de onde tem mais para onde tem menos. Com isso, o sangue vai levando nutrientes, vai levando gases, vai levando células de defesa, plaquetas, e vai recolhendo excretas, que são eliminados ou pelo sistema respiratório ou pelo sistema excretor, que é ou excretório, a mesma coisa, que é o sistema urinário. Dúvidas? Alguém tem dúvidas sobre sistema cardiovascular ou circulatório ou alguma curiosidade ou alguma coisa que queira falar que não seja até da aula, mas esteja ligado ao assunto, gente? Ô tia, eu fiquei um pouco de dúvida na parte da grande circulação e da pequena circulação. Olha só, vou repetir então para você.
A grande circulação é a que acontece entre o coração e o corpo. A pequena é o que acontece entre o pulmão e o coração. Então, o que que acontece? O sangue tem que vir do corpo, chega no pulmão, do pulmão é que... Desculpa, tem que vir do corpo, chega no coração, do coração é que ele vai para o pulmão. Ele nunca vai direto, tá? O sangue nunca vai direto para o pulmão ou do pulmão para o corpo. Ele sempre passa pelo coração. Então, ele vem da grande circulação do corpo para o coração. Coração, pulmão. Ali acontece a troca gasosa. Ele vai voltar para o corpo. Mas primeiro ele passa no coração e o coração, essa é a pequena, né? Pulmão e coração, porque o trajeto é pequenininho. Aí, então, do coração ele vai para o corpo, a grande circulação, tá? Agora, você quer, assim, que eu identifique para você os vasos ou você só quer essa distribuição? Não, eu só estava com dúvida nessa parte em vídeo. Nessa parte, tá? Então, é isso, grande circulação. Trouxe sangue para o coração, coração foi para o pulmão, pequenininha porque o trajeto é pequeno, oxigenação. Volta para o coração, coração vai para o corpo, tá? O sangue, ele nunca passa do pulmão direto para o corpo, nem nunca do corpo para o pulmão. Ele sempre passa pelo coração, tá bom? Alguém mais? Tá, obrigada. Nada, meu amor? Alguém mais, gente, com alguma dúvida? Professora. Oi, meu anjo. Sabe quando o vasinho estoura, tipo, ou no nariz ou na perna? Isso pode ser prejudicial de alguma forma? Olha só, depende do... É Letícia que tá falando? Que eu não tô vendo, deixa não, eu ver. Giovana. Giovana? Oi, amor. Olha só, depende do porquê dele estar passando por isso, tá? Por exemplo, alguns vasinhos, microvasinhos, né? Vasos bem pequenininhos, arteríolas ou vênulas, eles podem estourar, por exemplo, o tempo muito seco no nariz, eles podem estourar, né? Pessoas muito alérgicas, que comprimem muito, eles podem estourar, alguma pancada, eles podem estourar, tá? Então, depende do que está levando ele a isso. Agora, existem problemas mais sérios. Vasos maiores podem estourar, que a gente chama de isquemia ou AVC, por conta de pressão ou coágulos, pressão alta, hipertensão ou coágulos. Algumas doenças, como a hemofilia, que você não tem um fator de coagulação, ou a fragilidade capilar, são pessoas que têm problemas ligados ao sangue, e aí você tem esses vasos que se arrebentam com muita facilidade, né? A leucemia, ela também leva isso, pessoas que surgem do nada com muitos hematomas. Então, vai depender da causa. Uma para os tecidos do corpo, a outra leva sangue rico, isso, os vasos, tá? Então, vai depender, assim, da causa disso, tá? Uma pancada, né, que você bate, você estoura esses vasinhos pequenininhos, eles se refazem. Principalmente os que estão muito superficiais, pode acontecer, né? Pessoas sangram muito o nariz. Tem gente que tem uma facilidade de nariz sangrar muito grande, mas por quê? Porque existe, por conta da alergia, um ressecamento, uma fragilidade desses vasos, uso de remédios para desentupir nariz. Aí vai depender da causa, tá? Causas, assim, simples, naturais, não tem problema. Você hidrata o nariz, usa o soro, né? Agora, coisas muito persistentes, hematomas, né? Aí você também tem que verificar o porquê disso está acontecendo, tá? Tem causas que são simples, né? Do dia a dia, do cotidiano, tem outras que são problemas realmente um pouquinho mais sério, tá? Tá bom, obrigada. Nada, meu amor. Apodrece não é bem o termo, o Nicolas. O sangue, ele não tem como apodrecer, porque ele tá sempre se renovando, né? Como? Você bebe água, você renova a água do sangue, você renova os nutrientes. As substâncias nocivas são retiradas no sistema excretor. As células que são mortas, elas entram em decomposição, são eliminadas, células novas são feitas. Então, apodrecer no nosso corpo, ele não apodrece. O que que pode acontecer? Algumas pessoas
Sim, num tubo de ensaio, tá? No nosso corpo, então, olha só, no nosso corpo, o que que pode acontecer? Problemas circulatórios, né? Tinha desligado? Mas tá, o tio tá gravando, tá? Depois é só você pegar que você pega esse pedacinho de novo, Felipe. É, olha só, Nicolas, pessoas que têm problema circulatório, pessoas que têm problemas como, por exemplo, diabetes, né? Que têm dificuldade na circulação e na cicatrização, o sangue, ele pode não circular direito, se acumula. E aí é o que a gente chama, por exemplo, de gangrena. Pessoas que começam a ter problemas pela falta de circulação, esse sangue fica acumulado ali, e aí esse sangue passa, né? É um sangue que começa a entrar num processo onde ele não é renovado. É, esse sangue, ele coagula, ele perde a oxigenação, ele começa a sofrer um processo das células que estão ali em decomposição, como qualquer coisa do nosso corpo, tá? Então, isso pode trazer problemas. Num tubo de ensaio, você vê isso perfeitamente, né? No normal, isso no corpo não acontece. Num tubo de ensaio, se esse sangue fica parado, é matéria orgânica. Matéria orgânica, células, isso entra em decomposição. E aí entra num processo onde a gente poderia chamar de apodrecimento. O que que é o apodrecimento? Tanto na comida quanto no corpo da gente, num cadáver, por exemplo, que é o que acontece no sangue no tubo de ensaio. Nada mais é do que a decomposição, tá? E isso pode acontecer tanto num tubo de ensaio quanto num organismo, seja numa comida ou num ser que morreu, ele entra em decomposição, como alguma parte do seu corpo que, por algum problema, não esteja recebendo a oxigenação correta. E aí, por isso que pessoas que têm diabetes severas, elas acabam tendo que amputar. Por quê? Elas começam a ter problema circulatório, o sangue não chega naquela região, e aí começa a ter esse problema de gangrena, tá? Claro? E o sistema linfático, gente? Olha só, dúvidas ou curiosidades, perguntem, tá? Por favor. Deixa eu ver aqui. Ok. Deixa eu fechar aqui o chat. Sistema linfático. Primeira coisa, o que que é a linfa? As células da pele estão grudadinhas, não tem espaço entre elas, mas todos os tecidos que formam o nosso corpo, as células estão mergulhadas em um líquido. Esse líquido chamado líquido intercelular ou intersticial, ele tem é o plasma, na realidade, né? Ele vai ter células, ele vai ter anticorpos, células de coagulação, oxigênio, nutrientes, excretas, tudo tá ali fazendo troca. É o meio de troca com as células. As coisas chegam nesse líquido, passam para as células e das células passam para ele. E esse líquido, então, ele segue seu caminho para ser as toxinas liberadas para ser renovado. Porém, o excesso desse líquido, né, ele é drenado, ele é renovado, ele é trocado, ele é filtrado. Como? Pelo sistema linfático, que são vasos que andam junto com o sistema circulatório. Então, tudo que está ali, que precisa ser renovado, esse líquido precisa sair, precisa ser extravasado para ser filtrado e chegar um líquido novo, ele passa para esse sistema auxiliar, que é o sistema linfático. Esse líquido, quando cai nos vasos linfáticos, passa a se chamar linfa. A gente pode dizer que a linfa é a mesma coisa que o plasma, só que ele foi trocado, ele foi retirado dali e isso caiu no vaso linfático, mas a constituição dele, ou seja, as substâncias dele são as mesmas do plasma, só que o plasma está em vaso sanguíneo, a linfa está em vaso linfático. Então, esse líquido foi retirado, saiu dali, esse excesso saiu dali, foi para o vaso linfático. E aí ele passa por órgãos especiais, que são os órgãos linfáticos ou os nódulos linfáticos, e ali acontece um processo de purificação. Esse líquido, ele é purificado. O que é essa purificação? Toxinas são retiradas, são eliminadas. Toxinas, que eu digo, produzidas por micro-organismos. Elas são neutralizadas. E se houver micro-organismos invasores, eles são identificados e os anticorpos, então, começam a se multiplicar e passam para o meu sistema sanguíneo.
é o fenômeno da diapedese, que nós falamos na aula, né? Esses anticorpos, eles são produzidos, essas células, esses linfócitos, né, esses glóbulos brancos, perceberam que tem alguma coisa errada, eles produzem duas frentes de trabalho. Eles multiplicam os glóbulos brancos que vão destruir, comer esses micro-organismos e substâncias chamadas anticorpos que vão neutralizar as toxinas. E aí, eles identificaram isso quando essa linfa passou pelos nódulos e pelos órgãos e começam a produzir esse monte de substâncias. Essas substâncias, então, elas vão para a corrente sanguínea para trabalhar, tá? A gente está vendo muito isso agora com o COVID. IgG e IgM, o que são isso? São anticorpos. A sorologia, você produziu anticorpos, substâncias neutralizantes contra o COVID, contra as toxinas do COVID, contra o processo inflamatório. Ah, mas tem as células T, que a gente fala muito. As células T são um tipo de linfócito, um tipo de anticorpo que mata esse micro-organismo. Então, o nosso corpo atua em duas frentes, matando e neutralizando. É, o sistema linfático, ele é um coadjuvante, uma ajuda ao sistema cardíaco, né, o sistema imunitário e ao sistema circulatório. Ele trabalha em conjunto, tá? Ele seria o ator coadjuvante nessa história, mas muito importante. Tanto que quando a gente tem alguma inflamação, isso aqui fica inchado, que são os linfonodos, né? Eles incham muito aqui, na axila, na virilha, porque eles têm um trabalho muito grande, então eles ficam maiores, porque eles estão filtrando bastante o nosso sangue, tá? E um diferencial para a gente acabar. A linfa, ela não é bombeada pelo sangue. Ela é bombeada pelo trabalho do músculo. Quando você se mexe, você se movimenta, você bombeia esse líquido. Por isso que a atividade física ajuda a aumentar a imunidade. Porque você faz com que esse líquido circule no seu corpo, fazendo com que os anticorpos estejam ali. Deixa eu ver aqui, Nicolas, amor, o que você me perguntou. O que muda de um tipo sanguíneo para o outro? A proteína do sangue, tá? Que a gente chama de antígeno. O sangue, ele tem proteína. Proteína tipo A, proteína tipo B ou ausência de proteína. Quem tem proteína A, sangue A. Quem tem proteína B, sangue B. Quem não tem nenhuma proteína, sangue zero, que a gente chama de O. Quem tem as duas, sangue AB. Por isso que a gente não pode receber sangue diferente do nosso. Essa proteína, ela é estranha para o meu corpo. Eu vou identificar isso como um organismo invasor. Eu vou lá e elimino essa célula sanguínea. A gente vê isso agora, né? Eu digo COVID porque está se falando muito nele. Por que que a gente lava bem a mão? Por quê? A gente destrói, dissolve a proteína, que é uma capa de gordura do COVID, né? A maneira que a gente tem de prevenir infecção por contato, o que pode ser respiratória. É possível alterar essa proteína no sangue do tipo sanguíneo? Não altera a proteína, mas você pode impedir tipos de choque através de remédios imunossupressores. O que que é isso, Nicolas? Pessoas que fazem transplante de órgãos têm que ter compatibilidade. O que que é essa compatibilidade? As proteínas daquele órgão, né, daquela célula, elas têm que ser muito parecidas com as nossas, para que não haja incompatibilidade, meu corpo não reconheça aquele órgão como algo invasor, porque a gente trabalha por proteína, nosso corpo é química. Se meu corpo reconhece aquela proteína como algo invasor, ele vai lá e começa a atacar aquele órgão. Os órgãos, os glóbulos brancos vão lá e começam a destruir aquelas células. Então, a pessoa que faz transplante, ela toma remédios para diminuir esse processo. São pessoas que têm uma imunidade mais baixa. São chamados remédios imunossupressores, supressores de imunidade. Você diminui isso para que o seu corpo não reconheça aquilo como uma proteína estranha e você diminui o trabalho desses glóbulos brancos, tá? Para poder evitar isso. Por isso que é importante reconhecer a proteína do sangue para fazer uma transfusão, tá bom? Mais alguma dúvida, Anjo? É, amores?
Tia Oi, Carla. fala, amor. É só uma dúvida. As pessoas que têm o tipo sanguíneo zero, que não tem proteína, essa falta de proteína, por exemplo, ela muda alguma coisa? Tipo, a pessoa fica com menos imunidade do Não. que o tipo sanguíneo A, por Não, exemplo? não, não. É tudo igual. A única coisa que existe é essa proteína do tipo sanguíneo, que caracteriza o tipo sanguíneo, tá? Não muda em nada. É tudo a mesma coisa. O que muda, o que você tem que ter cuidado é na hora de receber ou doar o sangue, tá? Mas com relação à imunidade, nada disso. O que você está estudando agora, Sofia, é por que o sangue tipo A ele é mais suscetível a infecções do corona, tá? Por que isso? Estão tentando entender por que, e por que eles acham isso? Porque as pessoas que têm corona, o grupo que está sendo mais atingido é que tem o tipo sanguíneo A. Então, eles querem saber o porquê da ligação da proteína do corona com a ligação com a proteína A. O que que essa proteína tem que provoca essa ligação, tá? Apenas isso, é uma afinidade de proteína que faz com que ele se ligue mais, então isso dificulta um trabalho. Agora, o porquê eles não sabem, mas com relação à imunidade, a gente trabalha tudo igual, isso não tem o porquê, tá? Ficou claro, Sô? Sim, ficou. Obrigada, De Tiago. nada, amor? Deixa eu ver aqui, Nicolas. Essas proteínas do sangue, elas podem mudar com o passar do tempo? Que eu saiba, não, tá? Não, nunca vi nenhum tipo de proteína sanguínea mudar, não. O que você tem, assim, por exemplo, mulheres que vão ter filhos. Meu sangue é o fator RH, tá? É o que interfere. Se eu sou positiva, a minha filha, por exemplo, é negativa. Nosso RH não teve problema nenhum. Eu sou positiva, minha mãe é positiva, também não teve problema. Agora, se for ao contrário, meu RH é negativo, a minha filha é positiva. O RH dela pode provocar, como ela é positiva, que eu gere anticorpos. Isso é uma doença chamada eritroblastose fetal. Então, na hora do parto, o contato do sangue de um com o outro, eu vou gerar anticorpos. No primeiro filho, isso não tem problema, porque isso é só na hora do parto não vai acontecer nada, mas esses anticorpos estão comigo. Se eu gerar um segundo filho, eu sendo negativa e ele positivo, o meu grupo sanguíneo gerou esses anticorpos, ele vai lá e ataca durante a formação do feto e a pessoa começa a ter abortos espontâneos, né? Você elimina aquele tipo de sangue que vai estar ali. Você ataca aquele feto. O que que você faz para evitar isso? Existe uma vacina, um tratamento que você toma e que você inibe a produção desse anticorpo, tá? Agora, a proteína ela não muda, você tem remédios que você inibe, assim como pessoas que recebem transplante de órgãos, tá? Você inibe a produção desse tipo de anticorpo que pode atacar. Mas a proteína que eu, professora Carla, saiba, algum médico pode até, algum imunologista, um hematologista dá essa explicação e ela ser outra. Mas eu desconheço, tá bom? Tá joia? Amores, alguém tem mais alguma dúvida? Senão eu vou encerrar a gravação, tá? Para poder liberar vocês, para vocês irem comer alguma coisa, porque tá na hora do recreio. Alguém tem mais alguma dúvida? Entendeu? Joia. Ó, então eu vou encerrar aqui nossa gravação, tá? Joia, Ju. Fechei aqui a gravação.